Obrigada. 20 euros na bomba 3, faz favor. Bomba 3? Bomba 3. E chupa também, faz favor. Deixa-me adivinhar, deixou de fumar? Não, não, é para a minha namorada. Isto é 1 euro, não é? Oh, só é que não arranjo quem me dê chupas. Só se lá saber porquê. Obrigado.